prepara que agora é a revanche. O Enaldinho vem pesado, igualzinho uma avalanche. Você ganhou uma vez, mas agora não vai ganhar, porque eu vou chamar o Zap pra vir aqui te pegar. Antes eu era pequeno, consegue entender que agora o tempo passou e eu sou maior do que você. Voltou com a batalha, da hora muçulmano. Pena que cê mal voltou e já chegou apanhando. Disse que é maior que eu? Para, amigo, você só começou a crescer quando batalhou comigo. Mano, eu já falo pro povo que tu é um baba-ovo. 4 anos pra treinar e ainda vai perder de novo. Mano, eu não quero dar hate, mas por favor se ajeite. Passa anos, mesma thumb ainda usa clickbait. Mano, eu sei que você é ruim, aceite. O Zap é igual teus vídeos, sem graça, forçado e fake. Deixa eu com o Zap agora, muçulmano vai perder. Primeiro eu pego o Enaldinho, depois vou atrás de você. Disse que meus vídeos é fake, só pode ser piada. E a batalha de youtubers que é toda decorada. Meu trabalho é de qualidade, então não desmerece.